razão. Foi boa a ideia do Cruzeiro de vir antes, 2 dias antes, para adaptar ao frio também, a neblina, o campo encharcado, que pode acontecer. Então a gente vai estar, na quinta-feira, a gente vai estar preparado para a guerra. Thank you.
pessoal, esse é o último momento que a gente vai falar de dificuldade. Tá? A gramada tá pesada, mas é por isso que a gente trabalhou. É por isso que vocês já saltaram pra caramba dentro da academia, é por isso que vocês fizeram o seu intuito mais no jogo e assim vai. E a questão é a seguinte, Gonçalo. Entrega. É um prazer voltar. Fala o seguinte, eu fiz o melhor. Isso não tem, isso não tem. A questão é a seguinte. Foi um tempo que nós viemos aqui, pessoal, para algo mais. Muito mais. Nós viemos aqui para vencer. Então entrega, pessoal, um ajudando o outro sempre. Aqui ninguém fica sozinho, tá? Vamos lá. Vamos. Na segurança, fazer as coisas certas como se faz um jogo decisivo. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Cruzeiro e Chapecoense são clubes irmãos, né? Após a tragédia, o primeiro atleta emprestado a Chapecoense foi um atleta do Cruzeiro, Douglas Grolli, onde a gente arca com a maior parte dos salários dele. Emprestamos outros jogadores também, o Fabrício. Temos uma parceria muito grande com a Chape. O importante é que não aconteceu nada, já está totalmente superado entre as diretorias. Vim no vestiário da Chape, cumprimentei o Douglas, cumprimentei o Fabrício aqui fora, o Arthur, o Rui Costa e... muito feliz com a classificação, isso que importa, isso que fica. Sabia que era muito difícil, porque você sabia que eu tinha visto das imagens dos jogos anteriores, né?
trouxemos uma vantagem, um gol feito a 2 minutos do primeiro tempo, do primeiro jogo, e conseguimos levar essa vantagem para o